Sim, sim. Ok, de volta então com mais um vídeo, agora trazendo uma gameplay do jogo Epica, que é um jogo desconhecido e muito difícil, tá ligado? É aquele jogo meia boca, sabe como é que é, né? Se considera assim, difícil, podemos dizer, mas eu chamo de jogo meia boca, tá ligado? Porque o jogo não tem apresentação, o jogo não tem porcaria nenhuma, enfim. E esse jogo também, você já deu pra ver que a mulher joga de biquíni e sutiã, né, velho? Então o negócio é caliente, né? Enfim, eu já dei uma jogatina de boaça. Eu passei pelo primeiro chapter, no caso a primeira fase, que é difícil sim, com força, e a segunda nem se fala, né, velho? Então vamos prosseguindo então. Lembrando que o jogo lançou ontem, ok? Vamos prosseguindo então, já dei um continue e vou em Start Game. Vamos prosseguindo então, lembrando que eu vou dar um cortezinho no vídeo, tá? Porque o bagulho é louco. Chapter 1. Ok, então, vamos dar início aqui. Vamos ver se eu consigo passar de primeira esse bagulho aqui, tá? Que eu morri 900 vezes jogando offline esse bagulho aqui, velho. Eu consegui passar essa primeira fase aqui, velho. Esse jogo é do demônios, Júlio. Em destaque aqui eu deixo o cenário, tá? Pra vocês observarem o cenário. Milagre consegui passar esse cara sem que ele me acertasse, velho. Ele sempre me acertava, velho. Sempre. Isso jogando offline, tá? Aqui eu passei lindamente. Lindamente. Não vou continuar não, porque vai que dá direitos autorais essa merda aí. É aquilo que eu disse, o cenário tem um destaque especial, tá? Olha a água aqui embaixo, ó. Cara, é muito, muito luxo, velho. É, esse aqui eu me dei de mal. Já o personagem que a gente joga não se destaca muito no cenário não, tá, velho? Aliás, acho que se destaca demais no caso, né? Ele não é, é como se não fizesse parte do cenário. Cadê o bagulho? Vai agora, vai. Vai, João. Vai, João. Lindo, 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 lindo. Não, deixa, acerta todo o golpe nele. Não é golpe nele, não. Lindo, menina. Boa, menina. É nóis. Tamo junto. Aqui corre pra cá. Quando o cara vir, vocês pula e pula. Show de bola. Pula por cima desse doido aqui. Quando chega aqui, dá um pulinho. Blup. Taca a adaga ali, ó. Três adagas no maluco ali. Caiu, dá um pulinho pra frente só, tá? Não corra. Pelo amor de Deus, não corra. E aqui, show, é nóis. Vamos lá então, né, velho? Lembrando que eu morri 900 vezes, tá? Antes de conseguir passar esse aqui offline, o bagulho aqui é doido, tá? Se abaixa aqui, ó. Espere golpear, isso, ele vai dar um golpe. Agora vai. Se afasta um pouquinho, isso, vai. Morreu. Fechou. É nóis. Vamos aqui se aproximar do maluco aqui. Vai ter uma cutscene aqui. Cutscene barata. Ok. O cara fica meio doido aí e joga lá para as profundezas dos quintos dos infernos. Beleza, então olha só. Vai ficar essa tela aí. E a gente fica por aqui, tá? Agradecendo sua audiência, sua paciência. A gente se vê no vídeo futuro, beleza? É nóis!